Salve, salve, rapaziada. Eu tô aqui na minha chácara, tudo bem? 14K não, porque eu assisti muito 14K. Tô assistindo muito Suave 14K na área, aqueles caras lá. Tô na área, né? Então, ó, vocês falaram assim, ó, que eu não tenho pitbull, eu passo alemão. Parça, mas só olha só ele. Você viu, gente? Mas ó, só vou mostrar isso aqui porque eu quero muito like, parça. Já sabe, né, que eu sou criança ainda, pode pá. Mas, mano, deixa o like aí, parça. Eu quero muitos likes pra mim comentar, tipo, só eu deixo o like, né? Mas deixa o like aí, galera. Aqui, ó. Aqui é minha casa, né, tio? Que se acontecer com meus pais uma coisa, tá no nome de meus dois irmãos, né? E de mim. Aí, ó. Tudo isso aqui é meu. Tudo. Só quero mudar mais, pegar meus pais, mudar bem longe assim, numa mansão, tá ligado, né? Tá louco? Mas, gente, deixa o like aí, eu quero que chegue aqui na minha porta, aqui, ó. 5 milhões e